Horácio, Odes, livro 3, parte 2. Uma bronze torre, sólidas portas de carvalho e a sinistra sentinela de cães de guarda. Assais teriam protegido a prisioneira Danae dos amantes noturnos. Se Deacris e o Júpiter e Vênus não tivessem rido o aterrado carcereiro da reclusa virgem, pois sabiam que um seguro caminho se abriria ao Deus, em ouro transformado. O ouro adora passar por entre os guardas e deitar abaixo as pedras, mais poderoso do que o golpe do trovão. Pelo lucro se arruinou a casa do argivo Álgore, e esmagada pela desgraça, com ofertas arrombou o homem macedônio às portas das cidades, e seus reis rivais minou. As ofertas amarraram cruéis capitães de navios. A fome por mais e a inquietude acompanham a fortuna que cresce. Fiz bem em ter horror de à vista de todos, levantar a cabeça, mecenas, glória dos cavaleiros. A quanto mais se negar o homem, mais dos deuses receberá. Procuro nu as muralhas dos que nada desejam, e anseio por deixar, qual desertor, as fileiras dos ricos. Daquilo que desprezei, sou mais glorioso Senhor do que se a fama tivesse de esconder nos celeiros tudo o que o infatigável Apúlio lavra, um pobre entre tantas riquezas. De pura água um ribeiro, de poucas geiras um bosque, e uma segura fé na minha colheita. Tudo isso escapa ao homem que sobre a fértil África o seu poder irradia. Na sorte sou mais feliz. E embora nem as abelhas da Calábria me tragam mel, nem envelheça meu vinho nas ânforas dos lestrigões, nem cresçam para mim espessos velos nos pastos da Gália, de mim está longe a importuna pobreza, e o que mais quisesse não te negarias a dar. Retraindo o desejo faço melhor em esticar o meu pequeno rendimento, do que se unir o reino de Eliates aos campos da Migdônia. Àqueles que muito pedem, muito falta. Está bem aquele a quem o Deus, com frugal mão, o suficiente doou. Hélio, nobre descendente do vetusto Lamo, pois é dele, disse, o nome dos primeiros Lâmias, e toda a descendência de seus netos, pelo registro dos fastos a sua origem conhece, neste antepassado, de quem se diz ter sido o primeiro rei, das muralhas de Fórmias e de Líris, que banha a costa de Marica, senhor de um vasto território. Amanhã, uma tempestade pela Euro lançada, o bosque cobrirá de numerosas folhas, e a costa de inúteis algas. Isto, se a gralha não erra, velha profetisa da chuva. Enquanto podes, ajunta lenha seca. Amanhã, com teus escravos libertos de tarefas, teu gênio reconfortarás com vinho puro e com um leitão de 2 meses. Fauno, amante de fugidias ninfas, que docemente avances pelos meus muros e ensolarados campos, e ao partir, se benévolo com as pequenas crias, se todos os anos um tenro cabrito te sacrifico, se vinho em abundância não falta na ânfora companheira de Vênus, e se muitos incensos ardem no velho altar. Brinca no hervoso campo todo gado, quando as nonas de dezembro para ti regressam. A povoação em festa, nos pastos vaga junto com o ocioso boi. Erra o lobo por entre audazes cordeiros. A floresta, suas agrestes folhas para ti espalha, e o cavador alegra-se em bater 3 vezes com o pé na odiada terra. Os anos que distam entre Ínaco e Codro, que pela pátria não receou morrer,
e a estirpe de Eco, e as guerras travadas junto da sagrada Ilion. Tudo isso nos contas, mas quanto ao preço com que compraremos o jarro do vinho de Quils, sobre quem aquecerá a água com o fogo, em que casa e a que horas escaparei deste frio peligno? Nenhuma palavra. Serve-nos vinho, rapaz, depressa. Serve-nos pela lua nova. Serve-nos pela meia-noite. Serve-nos pelo álgore morena. Preparam-se os copos com 3 ou 9 cíatos, ao gosto de cada um. Quanto ao vosso atordoado poeta, que as ímpares musas ama, 3 cíatos vozes 3 há de pedir, de tocarem mais de 3 a graça, com suas desnudas irmãs nos proíbe, por recear as rixas. Agrada-me ensandecer, porque cessa o sopro da tíbia de Berecinto, porque penduradas na parede se calam a seringa e a lira. Odeio mãos avaras, espalhas rosas, que lhe coou-se invejoso este demente barulho, e a nossa mal casada vizinha, esposa desse velho lico. A ti, de brilhante e espesso cabelo, a ti, Télefo, semelhante à pura estrela da tarde, te procura a tempestiva rode, a mim me incendeia o lento amor de minha glícera. Não vê, espirro, quão perigoso é perturbar as crias de uma getúlica leoa? Bem depressa, de sangrentas lutas fugirás, pusilânime raptor, quando ela, uma multidão de jovens afastando, reclamar vier o seu belo Nearco. Grande duelo, quem tomará o maior saque, tu ou ela? Entretanto, enquanto tuas ágeis flechas sacas, e ela, seus temíveis dentes afia, disse que o árbitro deste combate sobre a palma já pôs o seu pé nu, refrescando numa doce brisa o seu ombro, por onde os perfumados cabelos se espalham, semelhante a Nireu, ou aquele que raptado foi, doída fértil em água. Ó comigo nascida, no consulado de Mânlio, tragas tu queixas ou diversão, rixas ou loucos amores, ou ainda o sono fácil, seja qual for o nome, com que guardas o seleto mássico, desce daí, ó amável ânfora, digna de ser servida num dia propício, é que Corvino manda trazer os vinhos mais suaves. Ele, apesar de embebido, nos diálogos socráticos, não será tão sisudo que te despreze, até a virtude do velho Catão. Assim se conta. A miúde se aquecia com o vinho puro. Tu, por um momento, doces tormentos trazes aos duros corações. Tu, com alegre lieu, as angústias dos sábios revelas e os seus secretos pensamentos. Tu devolves a esperança às almas ansiosas e ao pobre dás força e coragem. Depois de te provar, ele não treme perante as iradas coroas dos reis e as armas dos soldados. A ti te fará durar Líbero e Vênus, se feliz a nós se juntar, e as graças lentas em desatar seu nó, e as vivas candeias, até que Febo voltando em fuga ponha as estrelas. Virgem guardiã, dos montes e dos bosques, tu que ouves 3 vezes chamada as raparigas em trabalho de parto, e as arrancas à morte, ó deusa de 3 formas, que teu seja o pinheiro, que se eleva sobre minha vila, e que eu feliz te ofereça, completado cada ano o sangue de um leitão, que por agora pratica suas oblíquas arremetidas. Se para o céu voltares a palma de tuas mãos, rústica fide-lhe, quando nasce a lua, e se aos lares ofereceres incenso, o grão deste ano e uma ávida porca, nem a fértil videira sentirá o nocivo áfrico, nem a colheita estéril ferrugem, nem as tenras crias a estação funesta em que o ano dá seus frutos. E porque a destinada vítima que ora pasta no onivoso álgido,
entre carvalhos e azinheiras, ou nos albanos prados cresce, com seu pescoço a detingir os machados dos pontífices. A ti não te compete, com muito sangue de ovelhas de 2 anos, tentar esses pequenos deuses. Basta-te coroar suas imagens com rosmaninho ou com frágil mirto. E se uma mão vazia tocou no altar, que aplaque os ofendidos penates com o sagrado trigo e o crepitante sal, pois mais amável não será por trazer suntuosa vítima. Embora mais rico do que os árabes e seus tesouros, do que a Índia e suas riquezas, com formigão cubras todo o mar Tirreno e o Apúlio, se é verdade que a cruel necessidade seus adamantinos escravos finca nos mais altos telhados, então do medo não libertarás teu coração, nem dos laços da morte a tua cabeça. Os citas das estepes que, por tradição, nas carroças transportam suas errantes casas, vivem melhor, e os austeros jetas, que livres frutos e cereais cultivam por hectares sem fronteiras, nem lhes agrada cultura mais longa que 1 ano, um outro igual na sorte, a quem terminou sua labuta dará descanso. Lá a madraça gentil poupa os enteados órfãos de mãe, e a mulher segura do dote não tiraniza o marido, nem se entrega ao meloso amante. O seu grande dote é a virtude paterna e o firme compromisso da castidade com quem receia outro homem. Pecar é sacrilégio, o seu preço é a morte. Ó, quem quer que deseje pôr um fim nestas ímpias chacinas e nesta loucura civil, se procura que na base de suas estátuas gravado seja pai das cidades, que ouse refrear a indômita devassidão, celebrado para a posteridade, pois, ó, o sacrilégio, invejosos a virtude odiamos enquanto vive, afastada dos nossos olhos a procuramos. De que valem tristes lamentos, se a culpa pelo castigo não é ceifada, que podem fazer vãs as leis sem costumes, se nada para o mercador, nem o calor ardente que parte do mundo cerca, nem as terras confins albóreas, nem as neves geladas sobre o solo, e se experimentados marinheiros, os horrendos mares vencem, e se a pobreza, considerada a suprema vergonha, ordena que tudo se faça e sofra, o trilho da árdua virtude abandonando. Ao Capitólio, onde clamam os aplausos e favores do vulgo, ao mar mais próximo lancemos as gemas, as pérolas, o inútil ouro, matéria do mal supremo, se de fato de nossos crimes nos arrependemos. Urge erradicar os princípios do depravado desejo e as almas demasiado brandas. É preciso formar com estudos mais severos. O inábil rapaz, nascido livre, não sabe manter-se firme no cavalo, teme caçar, conhece melhor o jogo do troco grego, se a isso convidares, ou, se preferires, os dados proibidos pelas leis, pois já o pai, dando sua falsa palavra, enrolava o irmão, o sócio e os hóspedes, apressando-se em amontoar dinheiro para um imerecido herdeiro. Sim, desonestas crescem suas riquezas, mas sempre qualquer coisa mais lhe há de faltar. Para onde me roubas, Baco, a mim, pleno de ti? Para que bosques ou cavernas veloz me leva este novo estado de alma, em que grutas me ouvirão ensaiar o cântico da eterna glória do egrégio César, nas estrelas colocado e no concílio de Júpiter. Algo novo e insigne cantarei, algo nunca antes dito, assim como, no alto das montanhas sem dormir, a Hebe atônita contempla o Ebro e a Trácia com neve brilhando, e Ródope por bárbaro pé trilhada, assim também a mim, errante, me apraz mirar as margens e os bosques solitários.
ó Senhor das náiades e das bacantes, que nas mãos tem a força de vergar os mais altos freixos, nada de pequeno ou de baixo estilo, nada de mortal direi. É um doce perigo, ó Leneu, seguir o Deus que a testa cinge com o ramo verde da videira. Quanto a raparigas, até agora fui idôneo soldado, e campanha fiz, não sem glória. Agora as armas e o bárbito, que terminou sua guerra, guardará esta parede que o lado esquerdo de Vênus, marinha, protege. Aqui, colocai aqui as luminosas tochas, os pés de cabra e os machados, que ameaçaram as portas fechadas. Ó deusa, senhora do bem-aventurado Chipre, e de Mênfis, que não conhece a neve Citônia. Ó rainha, levanta bem alto o teu chicote e fere uma vez só a arrogante Chloe. Os ímpios, que os conduz ao presságio de uma coruja, repetindo seu grito, uma grávida cadela ou uma fulva loba correndo pelos campos lá no Vinos abaixo, e uma cheia raposa, e que logo uma serpente lhes interrompa o caminho, com seu rastejar oblíquo de flecha, aterrorizando os pôneis. Eu, providente áuspice daquela por quem temerei, antes que a ave profetiza das iminentes chuvas para os estagnados pântanos volte, com uma prece despertarei o algre corvo, voltado para o sol nascente. Por mim, sê feliz onde desejes, e de nós lembra-te sempre, Galateia, que nem o pica-pau, vindo da esquerda, nem uma errante gralha te impeçam de partir. Mas vê com quanto tumulto se agita o inclinado Orion. Conheço bem como se comporta o sombrio golfo do Adriático, e quais as faltas do alvo Iapix, que sejam as mulheres e filhos de nossos inimigos, a sentir os ocultos movimentos do austro que se levanta, e o rugido do negro mar, e as margens tremendo, vergastadas pelas ondas. Assim também confiou Europa seu nível corpo ao doloso touro, e destemida empalideceu perante o mar fervilhando de monstros e perigos que com ela se cruzavam. Ainda há pouco, nos prados, colhia flores, esmerada artesã de grinaldas às ninfas votadas, e agora, na bruxuleante noite, mais já não via do que ondas e estrelas. Ela, assim que a poderosa Creta chegou das 100 cidades, disse: ó, a filha abandonou o nome paterno, o respeito foi vencido pela loucura. De onde e para onde vim, uma só morte é leve para a culpa das virgens. Bem desperta, choro um hediondo crime, ou ainda pura e inocente comigo brinca, ilusória imagem, que fugindo pela porta de marfim, ora conduz meu sonho. Foi melhor percorrer longínquos pélagos, ou colher frescas flores? Se alguém me entregar esse infame novilho, esforçar-me-ei na minha ira por dilacerá-lo como espada e por desfazer os cornos desse monstro amado ainda agora. Impudente, abandonei os patos penates. Impudente, faço esperar o orco. Ó, se algum dos deuses me ouve, peço-te, tomara que nua erre por entre os leões. Antes que a horrenda secura tome conta de minha bela face e escorra o suco desta tenra presa, quero, formosa, ser pasto de tigres. Viu Europa, urge meu pai lá longe, porque tardas em morrer, podes quebrar teu pescoço, enforcando-te neste freixo com a cinta que felizmente te seguiu, ou se te agradam os penhascos e os rochedos, mortalmente afiados, vai, confia-te a uma veloz tempestade, ou preferes tu, de sangue real, fiar até a morte a lã de teu dono, ser sua concubina e escrava de sua bárbara esposa. Junto de quem assim se queixava estava Vênus, perfidamente rindo,
e seu filho com o arco desapertado. Depois, quando já o suficiente se tinha divertido, disse: deixarás de parte a ira e qualquer fogosa resistência, quando o odiado touro te vier dar os cornos, para que tu os desfaças. Não sabes, mas és já mulher do invencível Júpiter. Deixa os soluços, aprende a suportar o teu grandioso destino. Parte do mundo terá teu nome. Que melhor poderia fazer neste festivo dia de Netuno? Rápido, líder, traz o escondido sécubo e deita abaixo a fortaleza dessa tua sabedoria. Vês como o sol, passado meio-dia, se inclina, e ainda assim, como se quieto estivesse o vólucre dia. Poupas-te, preguiçosa, a trazer da despensa a ânfora do cônsul Bíbulo? Eu, por minha vez, cantarei Netuno e os verdes cabelos das Nereides. Tu, em resposta com a curva lira, Latona celebrarás, e os dardos da ágil Cíntia, e, na última canção, aquela que reina em Cnido, e nas fulgentes Cíclades, e que Pafo visita no seu carro de cisnes. Por fim, será a noite, com merecida Nênia cantada. Tirreno descendente de reis, por ti, num jarro ainda não vertido, doce vinho com rosas em flor, mecenas, e um óleo perfumado para teus cabelos. Há muito em minha casa te esperam. Não te demores, não contemples para sempre o úmido Tíbur e os inclinados campos de Éfula e as montanhas do parricida Telégono. Abandona a fastidiosa riqueza e o teu edifício vizinho das elevadas nuvens. Deixa de admirar o fumo, as riquezas, o ruído da bem-aventurada Roma. É comum o gosto dos ricos pela mudança. Uma simples e boa refeição no modesto lar de um pobre, sem tapeçarias nem púrpura, desenruga um semblante inquieto. Já o resplendente pai de Andrômeda mostra sua oculta chama. Já Prócion se enfurece, e a estrela do delirante leão, quando o sol secos dias de novo traz. Já o pastor cansado procura com seu lânguido rebanho a sombra e um riacho nos matagais do hirsuto silvano, e na silente margem já não sopram ventos errantes, e tu inquietas-te com o regime que melhor convém à nossa cidade. E aflito com a urbe, os planos receios dos seres, da Báctria, onde reinou Ciro, e do desavindo Tânas. Prudente, o Deus esconde com caliginosa noite o resultado do tempo futuro e ri. Seu mortal se inquieta mais do que permitido. Lembra-te de ordenar com serenidade o teu presente. Tudo o resto se arrasta como num rio, que ora em paz desliza pelo meio do seu leito, até ao mar etrusco. Ora revolve em tumulto as rochas erodidas, os troncos arrancados, o gado, as casas, ressoando seu clamor nos montes e nas vizinhas florestas, assim que o iracundo dilúvio as quietas águas enfurece. Será dono de si, e viverá feliz aquele que pode, no final de cada dia, dizer: vivi. Amanhã que o Pai cubra o céu com negras nuvens ou com os puros raios do sol. Contudo, aquilo que para trás já ficou, não há de anular, nem alterar ou desfazer aquilo que fugidia já trouxe a hora. A fortuna, feliz no seu cruel negócio, insistindo em jogar seu arrogante jogo, suas incertas honras transfere, ora para mim, ora favorável para outro. Louvo-a enquanto permanece, se céleres bate suas asas, resigno-me ao que ela me deu, cubro-me com minha virtude, e procuro sem dote uma honesta pobreza. Se numa tempestade africana o mastro geme, não sou pessoa que recorra a miseráveis preces, fazendo promessas e pactos para que as mercadorias cipriotas ou tírias, as riquezas do ávido mar não aumentem. Se assim acontecer, ajudado por um bote de 2 remos, o gêmeo Pólux e uma brisa me hão de levar incólume
pela tormenta do mar Egeu. Erige um monumento mais duradouro que o bronze, mais alto do que a régia construção das pirâmides, que nem a voraz chuva, nem o impetuoso Áquilo, nem a inumerável série dos anos, nem a fuga do tempo poderão destruir. Nem tudo de mim morrerá, de mim grande parte escapará à libitina. Jovem para sempre crescerei no louvor dos vindouros, enquanto o pontífice com a tácita virgem subir ao Capitólio. Dir-se-á de mim, onde o violento alfe do Brahma, onde Dauno, pobre em água, sobre rústicos povos reinou, que de origem humilde me tornei poderoso, o primeiro a trazer o canteóleo aos metros itálicos. Assume o orgulho que o mérito conquistou, e benévola cinge meus cabelos, meu pômene com o délfico louro.